também está presente aqui, é Dolivino. É isso mesmo? Isso mesmo, é Dolivino. Isso. Oliva e vinho. Oliva e vinho. Exatamente. E o Marco que vai falar um pouquinho para ele. O que a Dolivino está trazendo para essa segunda amostra aqui? Primeiro vamos falar de vinhos, então. Sim, vinhos. Essencialmente eu estou trazendo vinhos espanhóis, portugueses e alguns californianos. Nós importamos muitos azeites. Na verdade, eu fiquei na Europa um ano estudando azeites. Então, nós hoje trazemos diversos de Portugal, de Espanha, Itália, Grécia, e o nosso portfólio está se complementando com Austrália, Nova Zelândia. Então, são 600 tipos de azeitona, 600. Sim. E cada uma tem o seu sabor característico. Ah, então, você diz a região da Grécia, da Itália, de Portugal... Cada um Espanha, tem a sua azeitoninha. Característica. Cada um, não, é uma azeitona. Sim. Na Grécia é Kalamata, Koroneiki, Tsunati, são autóctones gregas. Na Itália tem Frantoio, Beticino, Moraiolo, Letino, são outros tipos. Comparado ao vinho, então. É igualzinho. Bom, obrigado. Obrigado pela sua presença aqui.